O que, que vai rolar hoje? Vamos falar de rock nacional hoje? É legal, hein? Rock nacional, rock tem bastante nacional, coisa, hein? Cara, onde começou o rock nacional? Cara, segundo Roberto Carlos, a Pompeia, né? É a começou aqui, né? É a Pompeia, onde a gente tá. As pessoas não sabem, a gente tá no bairro da Pompeia. É a Liverpool paulistana, né, Liverpool, cara? Liverpool paulistana. É, começou Mutantes, também em Brasil, enfim, Os Incríveis. O pessoal conhece, começou tudo aqui, né, cara? E, inclusive tem ainda um cara que tá super nativo, que a gente vai falar provavelmente de Guilherme Arantes, que é um cara que você gosta. Sim. É o Carlini, né, cara? Que é um cara radicado aqui na Pompeia, que depois dos Mutantes fez o Tutti Frutti, né? Sim. Com a Rita Lee, enfim, é um cara que tá ativa, tocou com o Marcelo Nova no Camisa, sim. Kid Abelha, sim, sim. Enfim. Cara, conta aquela história do Fico, quando ele me contou a história do Fico, eu não acreditei. Não, o Fico eu estudei no Objetivo, o Fico né? é o festival do Objetivo. No Colégio Objetivo, na época eu cheguei a estudar no Objetivo, e eu peguei show de Paralamas, Barão. Cara, isso é sensacional. Quer dizer... Você tinha um festival, você tinha Titãs, Barão Vermelho, Kid Abelha... Eram bandas que estavam surgindo, hoje são nomes já consagrados, sim, né, sim. No cenário e tal, mas na época não era tanto. Mas, o do Ultraje, eu estudava no Objetivo da Paulista, sim. E eles tinham lançado o disco, inclusive tá aí, ó, pega aí o disco quando eu vou falar, do Ultraje a Rigor. Do Ultraje. E eles tinham lançado o disco... Sexo. Entendeu? Foi até tema de abertura de novela, apelado, né? Eu tava descendo a escadaria da Paulista, cara, Paulista parada, cara, meio-dia, eu com um amigo meu, louco, sim. Óbvio, o apelido dele era louco, né? Meus amigos, né? E aí ele, porra, tá tocando um som, tá? Eu falei, cara, isso é Ultraje, velho. O traje vai estar parando a Paulista ao meio-dia. Meio-dia. Né? Meio-dia, cara. Parada a Paulista. Eles estavam na Marquise do Top Sim, tá. Fazendo um show ali. Pararam a Paulista. Tocaram 3, 4 músicas, né? Aí veio a polícia, baixou, ofendeu todo mundo. Acabou com o show. Porra, mas eu tive a oportunidade de ver isso. Cara, doideira, né? Plena Paulista. É, anos 80, né? Temos aqui também Titãs. Titãs, que são bandas paulistas, né? Ultraje, Titãs. Esse daqui é o Go Back? Exato. O Ira, esse é o Clandestino. Esse, né, é o Clandestino. É o disco que eu mais gosto do Ira, ou Vivendo e Não Aprendendo. Eu também, né, cara. Ah. Inclusive até a capa dele é básica. Inclusive pro pessoal mais jovem, assim, que não pegou essa época, o acústico do Titãs aqui, gravado pela MTV. Esse daqui. Que é muito legal esse projeto da MTV de acústica. E o acústico do Ira da MTV são dois discos pra quem não conhece a banda, pros mais jovens aí, muito, muito bacana. Assim, é legal. Muito, cara. Bacana. Existiam vários cenários, né, cara? Você pegava no Rio. Kid Abelha. Você pegava no Rio Barão Vermelho. Enfim. Kid Abelha, você tinha aquele seu amigo que era louco pela Paula? Tinha, Tom, esse, né? Louco, assim, meu amigo. Temos de Minas Gerais, 14 bis. 14 bis mais antigo, Skank novo, né, cara? Que a gente tem Jota Quest. Tem, particularmente Jota Quest eu não gosto. O Skank tem umas coisas mais. Primeira fase deles eu não curtia muito. A fase mais recente eles têm muita coisa de Beatles. Eu vou falar pra você. O Jota Quest eu gosto, ele tem umas músicas. Porra, todo mundo canta, claro, todo mundo sabe os refrões dos caras. O Skank pra mim é a melhor banda de rock nacional. É a banda mais completa. Tá. Eles têm uma mudança de repertório. É uma banda que tem uma história legal. É uma banda que tem uma história legal. Então, a gente falou do Roberto Carlos. A gente falou do Roberto Carlos. A Pompeia era Liverpool paulistana. Cara, esse LP aqui do Roberto Carlos é muito bom. Temos aqui o Guilherme Arantes. A gente falou. Tá. Conheci faz pouco tempo, faz uns 2 anos que eu conheci o Guilherme Arantes. Muito bom. Esse LP aqui amanhã, show de bola, cara. Ele foi um sucesso, né, cara? Nos anos 80 ele foi. Ele estourou, cara. Hoje ele tá careca igual a mim, né, velho? Não, é. Ele era um cara que a mulherada caía matando, né, velho? Cara, ele teve a MTV. Uma pancona, assim. A MTV, né? Pra quem não sabe, a bairro da Pompeia aqui também. A MTV fica aqui perto, relativamente perto. E teve um dia que eu passei na frente da MTV de ônibus e tava tendo um showzinho ali na frente. Entendi. Cara, tava tocando o Guilherme Arantes. Tecladinho dele, e logo depois tocou uma banda que eu adoro, Cachorro Grande. Cachorro Grande. Lá do Rio Grande do Sul. Grande Rio Grande, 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 chupa Inter. Cara, os caras do Cachorro Grande são muito bons. Muito bom, e lá do Rio Grande do Sul tem umas bandas legais, cara. Tem Engenheiros, que é a mais, teoricamente, a mais famosa. Sim. Mas eu vou mais pra trás, cara. Eu ouvi o Almôndegas, que era uma banda que depois...
acabou se dissolvendo, vamos Sim. colocar essa banda, e a dupla Cleiton e Cledir eram os fundadores do Almôndegas. Sim. Você foi no show, tá? Eu fui no show do Cleiton e Cledir. Falando em no Bonitão, né? Nos Falando anos 80, no Bonitão, quem era o Bonitão dos anos 80? Cara. Paulo Ricardo, do RPM. Falaram que a mulherada era louca por ele. Cara, essa banda foi de terminar namoro de muita gente, cara. Esse LP aqui é sensacional. Cara, então, e ele, esse a gente é o do RPM. Ao vivo são os únicos dois bons, né? O resto que eles fizeram, conheço, eu não conheço, não é nem queira. Esses dois já são suficientes. São muito bons, cara. As letras desse disco e das... Tem uma música aqui que chama Juvenilha. Sensacional. Cara, é a melhor música. É a melhor música da LP, cara. Pátio, primeira. Então esse disco, pra quem... Ou é pra ouvir a letra. Ah, que vem choque muito para as coisas atuais. Sim. Eu gosto muito dele. Eu gosto muito dele também. Eu gosto muito. É um que eu conheci junto com o Guilherme Arantes. Eu conheci os dois parecidos. Cara, o Léo Jaime é muito engraçado, né, cara? As coisas que ele... Que ele é muito bom, né? Ele é muito bom. Sou muito fã. Ele, o primeiro disco que eu tive dele era o Foda-se. Que era com PH, que era tipo como se fosse um navio, né? Foda-se. MSC, essas porra. E já tinha umas músicas, umas levadas mais de tiração de sarro. Logo em seguida veio esse, que é o Sessão da Tarde, que é um discaço também. Que tem a participação da Paula Sola, que ele também, na Fórmula do Amor. Entendeu? Discaço. E tem outros dois discos dele muito bom, que é o Direto do Meu Coração pro Seu e o Vida Difícil, que pra mim é um dos melhores discos dele. É um disco mais maduro, tem Mensagem de Amor, que inclusive o Paralamas, que é outra banda carioca. Sim, Paralamas. Tem uma história... absurda. A Gatinha Manhosa desse LP? Gatinha Manhosa é do Direto do Meu Coração pro Seu. Tá. Entendeu? Mas são esses quatro discos dele muito são sensacionais. A carreira dele foi muito boa, né? Foi muito boa. Cara. Ele era outro que brigava com o Paulo Ricardo, né? Outro que a mulher... Era, cara. Aí, sim, a mulherada... Né? Ele pegou as mulheres. Bom, né? Cara, mandou bem. Ajeitado, mandou, cara. Agora, se tiver que falar em uma banda dos anos 80, que é a banda que mais marcou, eu acho que talvez seja essa daqui. Eu acho, tá. Talvez. Legião. Legião Urbana, As Quatro Estações, e Legião Urbana, o 2. Cara, Renato Russo, que compositor, hein, cara? Que letrista. É uma banda assim, cara, que eu gosto, mas... Com ressalvas. Não com ressalva, cara. Eu não sei se eu toquei tanto em violão, que a gente fazia luau, cara, jeito, era igual o Raul Seixas, o pessoal vai me xingar, né? Eu não aguento ouvir Raul Seixas. Mas o Legião, óbvio, esse disco 2 pra mim é sensacional, muito bom, um belo disco, belo entendeu? Ah, o 4 Estações também, o primeiro disco deles também é legal, né? É referência, fala. Referência. Como Capital Inicial é referência. Capital Inicial é referência. Entendeu? Então. Tem muita coisa pra falar, a gente começou o Rock Nacional é muito grande, né? Vamos cara? Fazer uma segunda parte? A gente pode fazer o que a gente pode fazer é dividir por região. Vamos dividir por Rock de Brasília, Rock de São Paulo. Porque é muita coisa, cara. É muito então, rico. O rock brasileiro, o rock nacional é muito rico. O próximo vídeo, então, a gente continua. Mas o rock do Rio Grande do Sul entra como internacional ou nacional? Vamos fazer o seguinte, a gente grava uma segunda parte desse vídeo? Demorou. Então, na semana seguinte a gente solta a segunda parte desse daqui. Valeu, gente. Valeu.